Capítulo 6. Martim vai a passo e passo por entre os altos juazeiros que cercam a cabana do pajé. Era o tempo em que o doce aracati chega do mar, e derrama a deliciosa frescura pelo árido sertão. A planta respira, um suave arrepio erriça verde como a da floresta. O cristão contempla o ocaso do sol. A sombra, que desce dos montes e cobre o vale, penetra sua alma. Lembra-se do lugar onde nasceu, dos entes queridos que ali deixou. Sabe ele se tornará a vê-los algum dia? Em torno carpe a natureza o dia que expira. Soluça a onda trépida e lacrimosa, geme a brisa na folhagem, o mesmo silêncio anela de opresso. Iracema parou em face do jovem guerreiro, e a presença de Iracema que perturba a serenidade no rosto do estrangeiro? Martim pousou brandos olhos na face da Virgem. Não, filha de Araquém, tua presença alegra, como a luz da manhã. Foi a lembrança da pátria que trouxe a saudade ao coração pressago. Uma noiva te espera? O forasteiro desviou os olhos. Iracema dobrou a cabeça sobre a espádua, como a tenra palma da carnaúba, quando a chuva peneira na várzea. Ela não é mais doce do que Iracema, a virgem dos lábios de mel, nem mais formosa. Murmurou o estrangeiro. A flor da mata é formosa quando tem rama que a abrigue, e tronco onde se enlace. Iracema não vive na alma de um guerreiro, nunca sentiu a frescura do seu sorriso. Emudeceram ambos, com os olhos no chão, escutando a palpitação dos seios que batiam opressos. A Virgem falou enfim. A alegria voltará logo à alma do guerreiro branco, porque Iracema quer que ele veja antes da noite a noiva que o espera. Martim sorriu do ingênuo desejo da filha do pajé. Vem! Disse a Virgem. Atravessaram o bosque e desceram ao vale. Onde morria a falda da colina, o arvoredo era basto, densa abóbada de folhagem verde-negra cobria o ádito agreste, reservado aos mistérios do rito bárbaro. Era de Jurema o bosque sagrado. Em torno corriam os troncos rugosos da árvore de Tupã, dos galhos pendiam ocultos pela rama escuros vasos do sacrifício, lastravam o chão as cinzas de extinto fogo, que servirá à festa da última lua. Antes de penetrar o recôndito sítio, a virgem que conduzia o guerreiro pela mão, hesitou, inclinando o ouvido sutil aos suspiros da brisa. Todos os ligeiros rumores da mata tinham uma voz para a selvagem filha do sertão. Nada havia, porém, de suspeito no intenso respiro da floresta. Iracema fez ao estrangeiro um gesto de espera e silêncio, logo depois desapareceu no mais sombrio do bosque. O sol ainda pairava suspenso no viso da serrania, e já a noite profunda enchia aquela solidão. Quando a Virgem tornou, trazia numa folha gotas de verde e estranho licor vazadas da igaçaba, que ela tirara do seio da terra. Apresentou ao guerreiro a taça agreste. Bebe! Martim sentiu perpassar nos olhos o sono da morte, porém logo a luz inundou-lhe os seios d'alma, a força exuberou em seu coração. Reviveu os dias passados melhor do que os tinha vivido, fruiu a realidade de suas mais belas esperanças. Ei-lo que volta à terra natal, abraça a velha mãe, revê mais lindo e terno o anjo puro dos amores infantis. Mas por que, mal de volta ao berço da pátria, o jovem guerreiro de novo deixa o teto paterno e demanda o sertão? Já atravessa as florestas, já chega aos campos do Ipu. Busca na selva a filha do pajé. Segue o rasto ligeiro da virgem arisca, soltando a brisa com o crebro suspiro doce nome Iracema. Iracema! Já a alcança e cinge-lhe o braço pelo talhe esbelto. Cedendo à meiga pressão, a virgem reclinou-se ao peito do guerreiro, e ficou ali trêmula e palpitante como a tímida perdiz, quando o terno companheiro lhe arrufa com o bico a macia penugem. O lábio do guerreiro suspirou mais uma vez o doce nome e soluçou, como se chamara outro lábio amante. Iracema sentiu que sua alma se escapava para embeber-se no ósculo ardente. A fronte reclinara, e a flor do sorriso expandia-se como nenúfar ao beijo do sol. Súbito a virgem tremeu,
soltando-se rápida do braço que a cingia, travou do arco. Capítulo 7. Iracema passou entre as árvores, silenciosa como uma sombra, seu olhar cintilante coava entre as folhas, qual frouxo raio de estrelas. Ela escutava o silêncio profundo da noite e aspirava as auras sutis que a flavam. Parou. Uma sombra resvalava entre as ramas, e nas folhas crepitava um passo ligeiro, se não era o roer de algum inseto. A pouco e pouco o tênue rumor foi crescendo e a sombra voltou. Era um guerreiro. De um salto a virgem estava em face dele, trêmula de susto e mais de cólera. Iracema! Exclamou o guerreiro recuando. Anhanga turbou sem dúvida o sono de Irapuã, que o trouxe perdido ao bosque da Jurema, onde nenhum guerreiro penetra contra a vontade de Araquém. Não foi Anhanga, mas a lembrança de Iracema, que turbou o sono do primeiro guerreiro Tabajara. Irapuã desceu do seu ninho de águia para seguir na várzea a garça do rio. Chegou, e Iracema fugiu de seus olhos. As vozes da taba contaram ao ouvido do chefe que um estrangeiro era vindo à cabana de Araquém. A virgem estremeceu. O guerreiro cravou nela o olhar abrasado, o coração aqui no peito de Irapuã, ficou o tigre. Pulou de raiva. Veio farejando a presa. O estrangeiro está no bosque, e Iracema o acompanhava. Quero beber-lhe o sangue todo. Quando o sangue do guerreiro branco correr nas veias do chefe Tabajara, talvez o ame a filha de Arequém. A pupila negra da virgem cintilou na treva, e de seu lábio borbulhou, como gotas do leite cáustico de eufórbia, um sorriso de desprezo. Nunca Iracema daria seu seio, que o espírito de Tupã habita só, ao guerreiro mais vil dos guerreiros tabajaras. Torpe é o morcego porque foge da luz e bebe o sangue da vítima adormecida. Filha de Araquém, não assanha o jaguar. O nome de Irapuã voa mais longe que o Guaná do lago, quando sente a chuva além das serras. Que o guerreiro branco venha, e o seio de Iracema se abra para o vencedor. O guerreiro branco é hóspede de Araquém. A paz o trouxe aos campos de Ipu, a paz o guarda. Quem ofender o estrangeiro, ofende o pajé. Rugiu de sanha o chefe Tabajara, a raiva de Irapuã só ouve agora o grito de vingança. O estrangeiro vai morrer. A filha de Araquém é mais forte que o chefe dos guerreiros, disse Iracema travando da inúbia. Ela tem aqui a voz de Tupã, que chama seu povo. Mas não o chamará. Respondeu o chefe escarnecendo, não, porque Irapuã vai ser punido pela mão de Iracema. Seu primeiro passo é o passo da morte. A virgem retraiu de um salto o avanço que tomara, e vibrou o arco. O chefe cerrou ainda o punho do formidável tacape, mas pela vez primeira sentiu que pesava ao braço robusto. O golpe que devia ferir Iracema, ainda não alçado, já lhe trespassava, a ele próprio. O coração conheceu quanto varão forte é, pela sua mesma fortaleza, mais cativo das grandes paixões. A sombra de Iracema não esconderá sempre o estrangeiro a vingança de Irapuã. Viu é o guerreiro, que se deixa proteger por uma mulher dizendo estas palavras. O chefe desapareceu entre as árvores. A virgem sempre alerta volveu para o cristão adormecido, e velou o resto da noite a seu lado. As emoções recentes, que agitaram sua alma, a abriram ainda mais a doce afeição, que iam filtrando nela os olhos do estrangeiro. Desejava abrigá-lo contra todo o perigo, recolhê-lo em si como em um asilo impenetrável. Acompanhando o pensamento, seus braços cingiam a cabeça do guerreiro, e a apertavam ao seio. Mas, quando passou a alegria de o ver salvo dos perigos da noite, entrou a mais viva inquietação, com a lembrança dos novos perigos que iam surgir. O amor de Iracema é como o vento dos areais, mata a flor das árvores, suspirou a virgem. E afastou-se lentamente. Capítulo 8. A alvorada abriu o dia e os olhos do guerreiro branco. A luz da manhã dissipou os sonhos da noite, e arrancou de sua alma a lembrança do que sonhara. Ficou apenas um vago sentir, como fica na mouta o perfume da flor que o vento da serra desfolha na madrugada.
Não sabia onde estava. À saída do bosque sagrado encontrou Iracema. A virgem reclinava num tronco áspero do arvoredo, tinha os olhos no chão, o sangue fugira das faces, o coração lhe tremia nos lábios, como gota de orvalho nas folhas do bambu. Não tinha sorrisos, nem cores, a virgem indiana, não tem borbulhas, nem rosas, a acácia que o sol crestou, não tem azul, nem estrelas, a noite que enlutam os ventos. As flores da mata já abriram aos raios do sol, as aves já cantaram, disse o guerreiro. Por que só Iracema curva a fronte e emudece? A filha do pajé estremeceu. Assim estremece a verde palma, quando a haste frágil foi abalada, rorejam do espato as lágrimas da chuva, e os leques ciciam brandamente. O guerreiro Calbi vai chegar à taba de seus irmãos. O estrangeiro poderá partir com o sol que vem nascendo. Iracema quer ver o estrangeiro fora dos campos dos Tabajaras, então a alegria voltará a seu seio. A Juruti, quando a árvore seca, foge do ninho em que nasceu. Nunca mais a alegria voltará ao seio de Iracema, ela vai ficar, como o tronco nu, sem ramas, nem sombras. Martim amparou o corpo trêmulo da virgem, ela reclinou lânguida sobre o peito do guerreiro, como ter o pâmpano da baunilha que enlaça o rijo galho do angico. O mancebo murmurou, teu hóspede fica, virgem dos olhos negros, ele fica para ver abrir em tuas faces a flor da alegria, e para sorver, como o colibri, o mel de teus lábios. Iracema soltou-se dos braços do mancebo, e olhou-o com tristeza, guerreiro branco, Iracema é filha do pajé, e guarda o segredo da Jurema. O guerreiro que possuísse a virgem de Tupã morreria. E Iracema? Pois que tu morrias. Esta palavra foi como um sopro de tormenta. A cabeça do mancebo vergou e pendeu sobre o peito, mas logo se ergueu. Os guerreiros de meu sangue trazem a morte consigo, filha dos Tabajaras. Não a temem para si, não a poupam para o inimigo. Mas nunca fora do combate eles deixarão aberto o camucim da virgem na taba de seu hóspede. A verdade falou pela boca de Iracema. O estrangeiro deve abandonar os campos dos Tabajaras. Deve, respondeu a virgem como um eco. Depois a sua voz suspirou. O mel dos lábios de Iracema é como o favo que a abelha fabrica no tronco da andiroba, tem na doçura o veneno. A virgem dos olhos azuis e dos cabelos do sol guarda para seu guerreiro na taba dos brancos o mel da açucena. Martim afastou-se rápido, mas voltou lentamente. A palavra tremia em seu lábio. O estrangeiro partirá pata que o sossego volte ao seio da virgem. Tu levas a luz dos olhos de Iracema, e a flor de sua alma. Reboa longe na selva um clamor estranho. Os olhos do mancebo alongam-se. É o grito de alegria do guerreiro Calbi, disse a virgem. O irmão de Iracema anuncia que é chegado aos campos dos Tabajaras. Filha de Araquém, guia teu hóspede à cabana. É tempo de partir. Eles caminharam par a par, como dois jovens servos que ao pôr do sol atravessam a capoeira recolhendo ao aprisco de onde lhes traz a brisa um faro suspeito. Quando chegavam perto dos juazeiros, viram que passava além o guerreiro Calbi, vergando os ombros robustos ao peso da caça. Iracema caminhou para ele. O estrangeiro entrou só na cabana. Capítulo 9. O sono da manhã pousava nos olhos do pajé como névoas de bonança pairam ao romper do dia sobre as profundas cavernas da montanha. Martim parou indeciso, mas o rumor de seu passo penetrou no ouvido do ancião, e abalou seu corpo decrépito. Araquém dorme! Murmurou o guerreiro devolvendo o passo. O velho ficou imóvel. O pajé dorme porque Jatupã voltou o rosto para a terra e a luz correu os maus espíritos da treva. Mas o sono é leve nos olhos de Araquém, como o fumo do sapé no cocuruto da serra. Se o estrangeiro veio para o pajé, fale, seu ouvido escuta. O estrangeiro veio, para te anunciar que parte. O hóspede é senhor na cabana de Araquém, todos os caminhos estão abertos para ele.
Tupã o leve à taba dos seus. Vieram Caubi e Iracema. Caubi voltou, disse o guerreiro Tabajara. Traz Araquém o melhor de sua caça. O guerreiro Caubi é um grande caçador de montes e florestas. Os olhos de seu pai gostam de vê-lo. O velho abriu as pálpebras e cerrou-as logo. Filha de Araquém, escolhe para teu hóspede o presente da volta e prepara o moquém da viagem. Se o estrangeiro precisa de guia, o guerreiro Caubi, senhor do caminho, o acompanhará. O sono voltou aos olhos do pajé. Enquanto Caubi pendurava no fumeiro as peças de caça, Iracema colheu a sua alva rede de algodão com franjas de penas, e acomodou-a dentro do uru de palha trançada. Martim esperava na porta da cabana. A virgem veio a ele: guerreiro, que levas o sono de meus olhos, leva a minha rede também. Quando nela dormites, falem em tua alma os sonhos de Iracema. Tua rede, virgem dos Tabajaras, será minha companheira no deserto. Venha embora o vento frio da noite, ela guardará para o estrangeiro o calor e o perfume do seio de Iracema. Caubi saiu para ir à sua cabana, que ainda não tinha visto depois da volta. Iracema foi preparar o moquém da viagem. Ficaram sós na cabana o pajé que ressonava, e o mancebo com sua tristeza. O sol, transmontando, já começava a declinar para o ocidente, quando o irmão de Iracema tornou da grande taba. O dia vai ficar triste, disse Caubi. A sombra caminha para a noite. É tempo de partir. A virgem pousou a mão de leve no punho da rede de Araquém. Ele vai! Murmuraram os lábios trêmulos. O pajé levantou-se em pé no meio da cabana e acendeu o cachimbo. Ele e o mancebo trocaram a fumaça da despedida. Bem-ido seja o hóspede, como foi bem-vindo à cabana de Araquém. O velho andou até a porta para soltar ao vento uma espessa baforada de tabaco. Quando o fumo se dissipou no ar, ele murmurou: Jurupari se esconda para deixar passar o hóspede do pajé. Araquém voltou à rede e dormiu de novo. O mancebo tomou as armas que chegando, suspenderá as varas da cabana, e dispôs-se a partir. Adiante seguiu Caubi, a alguma distância o estrangeiro, logo após, Iracema. Desceram a colina e entraram na mata sombria. O sabiá do sertão, mavioso cantor da tarde, escondido nas moitas espessas da albaia, soltava os prelúdios da suave endecha. A virgem suspirou: a tarde é a tristeza do sol. Os dias de Iracema vão ser longas tardes sem manhã, até que venha para ela a grande noite. O mancebo se voltará. Seu lábio emudeceu, mas os olhos falaram. Uma lágrima correu pela face guerreira, como as umidades que durante os ardores do estio transudam da escarpa dos rochedos. Caubi avançado sempre, sumira-se entre a densa ramagem. O seio da filha de Araquém arfou, como o esto da vaga que se franja de espuma e soluça. Mas sua alma, negra de tristura, teve ainda um pálido reflexo para iluminar a seca flor das faces. Assim em noite escura vem um fogo fátuo luzir nas brancas areias do tabuleiro. Estrangeiro, toma o último sorriso de Iracema, e foge. A boca do guerreiro pousou na boca mimosa da virgem. Ficaram ambos assim unidos como dois frutos gêmeos do araçá, que saíram do seio da mesma flor. A voz de Caubi chamou o estrangeiro. Iracema abraçou para não cair o tronco de uma palmeira.